Cuando no consigo levantar, tú me olhas con aquel olhar que me move, que me move. Cuando penso mal de mí, tú me mostra planos y me faz sorrir. Me apaixono por você. Como posso me perder se alguém morreu por mim? Como posso descansar enquanto alguém sofre? Sou egoísta demais, não penso no outro, não. Eu tenho que levantar e levantar o meu irmão. A morte é muito para o pouco que sou. As lágrimas que Cristo derramou é o sorriso do corpo. Me faça de novo. Obrigado por me ensinar. Repartindo o nosso pão. Quando alguém lhe ofender, estarei ali para proteger, pois o Cristo me alcançou. Como posso me perder se alguém morreu por mim? Como posso descansar enquanto alguém sofre? Eu serei a mão de Cristo para todo cansado. O sorriso do corpo é de quem foi muito amado. A morte é muito para o pouco que sou. As lágrimas que Cristo derramou é o sorriso do corpo. Me faça de novo. Obrigado por me ensinar. As lágrimas que Cristo derramou é o sorriso do corpo. Me faça de novo. Obrigado por me ensinar.